Nós estamos no 7º Batalhão da Polícia Militar, que fica na cidade de Pindaré-Mirim, para falar sobre as ocorrências do final de semana, mais precisamente do Carnaval 2023 em toda a área do 7º Batalhão. Por enquanto, né, boas notícias, né, o Carnaval considerado bem tranquilo nas cidades que fazem parte do 7º Batalhão, apenas uma ocorrência de tráfico de drogas e também uma apreensão de armas, ocorrência de tráfico de drogas na cidade de Santa Luzia e uma apreensão de arma de fogo na cidade de Monção. Eu vou falar com o comandante do 7º Batalhão, o Tenente Coronel Aurélio, que vai falar sobre as ocorrências do final de semana e fazer uma avaliação até agora dos dois primeiros dias de Carnaval. Coronel, Carnaval considerado, por enquanto, bem tranquilo, né? Exatamente. Dentro dos circuitos de festa, de todas as cidades aí que o 7º Batalhão é responsável pelo policiamento, o período momesco tem decorrido de forma tranquila. A gente não registrou nenhuma ocorrência de gravidade, apenas badernas, alguns desentendimentos que são normais nessa época do ano. Mas, até agora, esse período carnavalesco tem transcorrido dentro da mais perfeita normalidade. Essa arma apreendida em Monção, essa outra situação, tráfico de drogas também em Santa Luzia, essas pessoas foram encaminhadas para a delegacia? Exatamente, a situação da arma de fogo foi na cidade de Monção, o indivíduo estava de porte dessa arma, os policiais militares a fazer o patrulhamento, né, da operação de carnaval, conseguiu identificar que ele estava armado com um revólver calibre 38, não foi ali nas proximidades do circuito, foi no entorno ali, quando os policiais faziam o patrulhamento. Os policiais, então, perceberam a situação, fizeram a abordagem, detectaram que ele estava com a arma de fogo, portando-a de forma ilegal. Ele foi preso e foi encaminhado aqui para a delegacia para os procedimentos de praxe. Situação da droga também foi devido à Operação Carnaval, patrulhamento no entorno do circuito, onde as pessoas estão se divertindo. Os policiais conseguiram prender esse indivíduo aí que estava com essa quantidade de substância análoga à maconha. Ele também foi apresentado na delegacia para os procedimentos cabíveis. A Polícia Militar começou o Carnaval de uma forma bem antecipada com a questão da distribuição desses panfletos, dando dicas, né, em todo o estado do Maranhão, dando dicas para as pessoas, tipo as dicas de não beber e dirigir, a questão do respeito às mulheres também, e são várias dicas que têm feito a diferença, têm ajudado essa questão da informação, essa questão dessa campanha que a Polícia Militar vem realizando, já distribuindo esses panfletos antes até do Carnaval, tem ajudado, né, as pessoas a ficarem sabendo e respeitar essa questão da Maria da Penha também, agressão contra as mulheres, importante isso, né? Exatamente, essa é uma campanha aí que iniciou no quartel do comando-geral, nosso comandante-geral, que encabeçou e idealizou esse projeto e determinou que todas as unidades do interior fizessem a distribuição e estivessem orientando a distribuição desses panfletos e fizesse orientando as pessoas no sentido desse tipo de contravenção que, porventura, é prevista. Acontece muito nessa época do ano, que, como você falou, é violência contra a mulher, dirigir embriagado, enfim, são situações que a gente procura aí estar orientando as pessoas. A gente faz aí, o 7º Batalhão tem feito blitz educativas, distribuindo esse material, conversando, orientando as pessoas no circuito das festas, também tem feito esse trabalho, para que com isso aí a população também colabore, brinque aí de forma bem tranquila e tenha aí esse período, que esse período ocorra e transcorra dentro da mais perfeita normalidade. Obrigado, Tenente Coronel Aurélio, comandante do 7º Batalhão. E só registrando, no início do final de semana também, uma ação da Polícia Civil, com apoio da Polícia Militar, na cidade de São João do Caru, onde alguns mandados de busca e apreensão foram cumpridos. A polícia encontrou em uma residência mais de 200 pedras de crack, embaladas e prontas para serem vendidas, e a polícia acabou encaminhando também 3 pessoas para a Delegacia Regional de Santa Inês. Uma dessas pessoas tentou, né, oferecer 10 mil reais aos policiais para que essas prisões não fossem cumpridas. Então, 3 pessoas encaminhadas para a Delegacia aqui Regional de Santa Inês. Essas são as informações do final de semana, né, as ocorrências policiais e dos dois primeiros dias de Carnaval.